Olá, sejam todos e todas bem-vindos, bem-vindas ao Cultura em Foco do Instituto Legos. Participe conosco, inscrevendo-se no canal, deixando like e principalmente comentários para que a gente possa melhorar e atender às, enfim, opções que vocês nos derem. E sempre por aqui a gente fala sobre cultura, né? E hoje eu vou apresentar para vocês este livro. Uau! Estão ouvindo? O Som do Rugido da Onça. Esse é um livro bastante interessante, né? Muito interessante. E O Som do Rugido da Onça é uma obra da Micheline Verunski, ela que já ganhou vários prêmios literários, não é? Neste livro em particular, ela relata de uma forma figurada a expedição real, não é, de cientistas, um zoólogo e um botânico, uma expedição que aconteceu em 1817 no Brasil, portanto, no comecinho do século XIX. Essa narrativa, O Som do Rugido da Onça, ela foca um lado bastante distinto da expedição. O fato grave, não é, de os cientistas terem levado para Munique, na Alemanha, duas crianças indígenas. Bem, a partir dessa indignação, a narradora lança mão da historiografia, não é? De forma que poderia ser tratada essa narrativa como ironia, não é? No entanto, algo bastante grave, eu repito, mas que na narrativa se revela como uma trama composta de aparentes pontos de vista, o dos cientistas, o das crianças e de um personagem que aparece, uma mulher, Josefa, uma mulher na contemporaneidade, portanto, em pleno século XXI, que se reconhece nos primórdios dos povos originários, mesmo estando em pleno século XXI. Por quê? Ela, estando na Avenida Paulista, um ícone, não é, da capital, São Paulo, ela vai a uma exposição fotográfica de face, de rostos indígenas e se depara com algo assustador, porque ela se reconhece naquelas imagens e é como se fizesse um contraponto. Seria ela também, como tantas outras, não é? Crianças tiradas do seu local original, seria alguém da família, a mãe, os avós, não é, a terem chegado ao Brasil de forma como chegam as personagens do livro O Som do Rugido da Onça? Bom, claro que a narrativa tem base em fontes históricas, sim. Contudo, se tornar um relato historiográfico totalmente. Por quê? A linguagem da narradora é fluida, é veloz e às vezes é arisca. Exatamente são os adjetivos das onças, não é? Assim, como vai se transformando a narrativa em onomatopeias dos rugidos da onça. Inegável, inegável observar que nesses momentos a linguagem da obra, até com citação da autora, não é? Mas a linguagem da obra, o som do rugido da onça, remete, remonta à grande obra, Grande Sertão, Veredas, de Guimarães Rosa.
onde esses personagens e seres humanos se metamorfoseiam, não é? E em contos, Meu Tio, o Iuraetê, entre outros, em que esses sons como uhum, parecendo sons de bichos ou sons de pessoas aparecem pela narrativa. Bom, o fato é que esse rugido de onça, da Micheline Verunsky, ganhou o prêmio Jabuti do ano de 2022. Vejam aqui a obra, editada pela Companhia das Letras e já sendo traduzida e visitada por leitores de inúmeros países. Confira, você vai gostar, eu tenho certeza. E não é, acabo ficando um pouquinho por aqui, deixando vocês aí com um gostinho de quero mais do uau, o som do rugido da onça. Até logo mais, ficando para a próxima. Tchau.